E sim, estamos começando mais um vídeo para vocês aí de hoje. Hoje é sexta-feira. E nós vamos estar comunicando tudo certinho. Vamos fazer o vídeo toda segunda-feira, quinta, segunda e sexta. E enfim, nós acabamos de terminar aqui a varrer a casa da patroa. E vamos ao vídeo. Mais tarde dá uma lavada no carro, gente. Fazendo aqui, ó. O jardininho, eu tô cuidando dele. E aqui, olha que as vacas ficam. Ali é o colchão de beber água. E enfim, estamos indo ali pra casa. Aqui dá até pra dar jardim aqui, ó. Tem várias coisas, mas como já deu, né? Eu já dei na frente. Subiu essa noite toda. Já depois. Aqui o resto agradecer a Deus. Noite tudo de chuva. Lá pro alojamento. De lá nós vamos lá pra cantina. Tem que terminar logo o trabalho lá. E depois tá lançando esse vídeo pra vocês. Vai sair às 16 horas. Tá arrumando o vídeo. Vai pra vocês aí. Ali tá o nosso gato. O gato tá ali. Isso aí. E vamos lá. E vamos que vamos. Tem muita coisa na frente aí. Aqui está a jaca. Vamos lá esse tamanho aí. Vamos lá, o carro do gerente está aqui. Vamos que vamos. Vamos vir buscar a vasilha. Eu esqueci lá. Tem muito tamarinho, gente, olha. Você tá perdendo? Tá forrado, hein? Rapaz, depois tem que catar aqui. Meu pai tá saindo ali com a pá carregadeira ali, ó. E lá. Vamos começar o plantio de soja e milho agora. Esse pessoal, amanhã eu volto a gravar o restinho pra vocês. E hoje vai ser esse vídeo. Mas amanhã nós voltamos a gravar o restinho do pedacinho que vai ficar. Ainda falta muita coisa ainda. Muita coisa. Então amanhã nós estamos aí para gravar o restante. E é isso aí, espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreve no canal aí que você não é inscrito ainda. E deixa as notificações. E deixa o seu like para nos ajudar. E é isso aí, esse foi o vídeo de hoje. E Deus abençoe vocês que estão nos ajudando aí no canal. Para que Deus abençoe vocês, que o canal cresce mais. Beleza? E é isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Falou, amanhã eu volto a ver o outro pedacinho do vídeo. E fui, falou!